sabes. Estou pronto. Esqueci uma coisa. Agora estou pronto. Estou tão animado pra ir ao mundo da luva. Melhor encontrar o Patrick antes que ele esqueça que dia é hoje. Ou quem eu sou. Nananina, não. Você hoje não. Hoje o dia é pra relaxar e me inspirar. Não vou ser perturbado na minha preciosa folga. Vou passar o dia com o amor da minha vida. Eu mesmo. E a minha arte, é claro. Parece divertido. Posso ajudar? Sim. Você pode fazer algo muito importante pra mim. Ir embora. Volta depois que o meu despertador tocar! Meu sono de beleza é importante! Eu não iria por aí se fosse você, Bob Esponja. Tem um engarrafamento bloqueando a estrada. O quê? E como todo mundo vai comer no Siri Cascudo? Não vai. Veja você mesmo. Estou preso aqui com os donos dos restaurantes rivais, Balde de Lixo e Siri Cascudo. Parece a oportunidade perfeita para produzir um documentário sobre o melhor restaurante da Tenda do Biquíni. Boa ideia! Um filme sobre o quanto a comida do Balde de Lixo é gostosa vai arrecadar milhões. Você sabe que eu estava falando do Siri Cascudo. Se alguém vai no Balde de Lixo, com certeza é por engano. Enfim. Os oficiais estão investigando de onde surgiram os pregos que causaram toda essa confusão. Talvez o seu siriguejo possa ajudar. Ele recebeu um caminhão cheinho de pregos, então deve entender bem do assunto. Mas vai ter que ficar pra outra hora, Sandy. Eu e o Patrick vamos ter o melhor dia de todos lá no Mundo da Luva. Você quer vir junto? Obrigada! Mas ninguém vai pôr uma luva nessa esquila aqui! Prefiro a emoção de uma boa malhação e patos de borracha! Mas se tiver um tempinho livre, queria ajuda pra me livrar de umas tralhas que estão no meu jardim. Conta comigo, Sandy! Essas tralhas não vão se livrar de mim! Eu fiquei menor, ou os tiques ficaram maiores? Minha
minha tão amada fenda do biquíni, o local mais perfeito do universo. Bom dia, melhor amigo. Está pronto para nossa aventura maravilhuva? Claro que sim! Até passei a noite fingindo que tinha mãos! Uma hora depois... Gente descolada. Oi. Né. Queria poder fazer coisas legais. Ué, essa carroça acabou de aparecer do nada. Quem liga? Não, ainda não é nada legal. Posso ficar com isso? O quê? Essa velharia? Cheia de magia e mistério, permita que eu me apresente. Sou Madame Cassandra, fornecedora de tesouros perdidos dos Sete Mares. Somente aos que pagam. Bolhas de sabão mágico realizam seus sonhos. Dizem que essa coisa de fazer bolhas transforma você em quem quiser ser e te dá aquilo que desejar. Olha, é só lançar seu desejo aos céus. Nunca funcionou comigo. Alguns segundos depois... Eu desejo... Balões! Tá bom. Meu primeiro pedido vai pro meu grande e melhor amigo que ama balões. Eu quero que o meu amigo Patrick tenha a aventura mais balãozuda da vida dele. Balões! É tão difícil assim pedir um pouco de paz e tranquilidade. Como eu vou pintar minha nova obra-prima com vocês dois gritando sem parar no meu ouvido? Eu quero que a arte do Lula Molusco seja finalmente apreciada por todos. Espere um pouco. Eu quero que o mundo inteiro veja o quanto a Sandy é incrível. Valeu, Bob Esponja! Bela bolha! 3 horas depois... Ei, Bob Esponja! O que significa quando diz... Somente aqueles de coração puro podem usar o poder das lágrimas da sereia. Acho que significa que era meu destino fazer bolhas com esse sabão. Peraí. Também diz propriedade do rei Netuno. Não deve ser usado por mortais. Use com moderação. A gente fez! Quem imaginaria que uma poção mágica de uma vidente misteriosa numa carroça suspeita faria algo assim? Pois é, não tinha como prever. Espera aí, Patrick! Você virou um balão! Quem me dera! Se eu fosse um balão, ia fazer coisas legais como essa! E essa! E essa aqui!
Viu só, Bob Esponja? Oh! Eu sou um balão! Deve ser por isso que eu tô cheio de gases! Temos que achar nossos amigos e ver se eles estão bem! Ainda bem que o Lula Molusco é cabeça fria, senão ele ia ficar bem irritado com isso. Você é mesmo meu melhor amigo. Minha pedra! Minha bela e gigante pedra! Só sobraram minhas... Oh, não! Minhas notas adesivas gigantes sumiram! E agora? Como eu vou lembrar de comprar mais notas adesivas gigantes? Não se preocupe, Patrick. Sei que as suas notas adesivas estão por aqui... ou por lá... ou quem sabe ali. Isso tudo seja um experimento da sede que deu errado! Aposto que é culpa dela! Acho que não, Patrick. Os experimentos da sede sempre deixam cheiro de nozes no ar. Eu só sinto... bafo de esponja e... cheiro de sabão. É mesmo. Só coisa da boa. Estranho. A casa da Sandy parece mais úmida que o normal. Acho que não chegamos ao topo ainda. Finalmente, minha faixa preta tá tendo utilidade. Antes, eu usava só como cachecol. Obrigado, Patrick. Obrigado. Acabou a irritação.
você se importa mesmo? Ai, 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 ai! Pizza Tricascudo! É pizza pra você e eu! Um pouquinho faz bem! Sabia que podia contar com você, Patrick! A pizza Tricascudo! É pizza pra você e eu! Pessoas valentes da fenda do biquíni vão comer agora! E sem o seu siriguejo, quem vai esvaziar as carteiras delas? Preciso corrigir isso! Tire suas mãos trêmulas de cima de mim! Sou muito inteligente para acabar assim! Idiotas multicelulares! Graças a vocês, a fenda do biquíni está um puro caos! Meu restaurante está de cabeça para baixo e meu pobre mancha sumiu! Podiam pelo menos ter me chamado! Isso tudo é tipo minha praia! Correto! Oh, não! Me desculpe, Plankton! Vamos corrigir isso tudo! Faça isso logo, antes que alguém como eu resolva tirar vantagem desse caos! Correto. Por que você só repete isso? Seu disco rígido deu defeito? Incorreto. Ei! Aqui, meus pequenos tolinhos. Meus fofinhos adoráveis. Vocês sobreviveram à calamidade. Ah, Madame Cassandra! A gente estava se divertindo quando sem querer exagerou nas suas bolhas de sabão e destruiu a fenda do biquíni! Agora nossos amigos sumiram! Tem geleia pra todo lado! E sinto falta do meu Garyzinho! Isso é perfeito. Essa não é uma geleia comum, Bob Esponja. É a geleia cósmica, a cola da realidade. Sua extravagância de bolhas deve ter criado furos pelo universo, espremendo a geleia para fora e sugando seus amigos para mundos novos e estranhos. Foi exatamente o que eu pensei. Você precisa me trazer o máximo de geleia que conseguir para eu estudar ela e... ajudar a reverter essa bagunça. Afinal, parte da culpa é minha por ter dado a você uma poção mágica tão forte por acidente. Faz sentido. Sem sombra de dúvidas. Ótimo! Agora salte nos portais que abriram por toda a cidade. Posso usar parte da geleia para criar fantasias cósmicas para você, cada uma ligada a um portal. Quanto mais geleia trouxer, mais portais poderá visitar. Está pronto? Estou pronto! Vamos salvar a fenda do biquíni das consequências, mesmo que involuntárias, das nossas ações. Ache o portal que combina com a sua fantasia. Quando achar seus amigos, use essa varinha de bolhas mágica para trazê-los de volta.
está se sentindo culpados, né? Eu pareço até um rancheiro que guarda o gado. Será que tem um nome mais simples pra isso?